Segunda-feira, 27 de setembro, direto da sessão, da última sessão do mês de setembro, na Câmara Municipal de Botucatu. Nós conversamos agora com o vereador Marcelo Sleiman. Vereador, hoje o senhor apresentou dois requerimentos que eles têm demandas diferentes, mas é o mesmo olhar, um olhar de um caráter social. Vamos falar um pouquinho sobre eles, começando por aquele que o senhor assina em conjunto com o vereador Silvio? Boa noite, Adriana. Boa noite a todos que nos assistem. Com certeza, os dois requerimentos eles têm um caráter social e o primeiro deles é um requerimento que solicita ao Poder Executivo que estenda o benefício de auxílio, podemos chamar um auxílio emergencial municipal, aos motoristas de vans escolares. Esse é um assunto muito importante, fomos procurados aqui, o vereador Silvio trouxe até a audiência pública da semana passada um dos motoristas para se pronunciar, pois algumas escolas estão retomando de forma gradual e com isso os motoristas ainda continuam com dificuldades financeiras. Então estamos solicitando ao prefeito, ao secretário de governo, que analise essa possibilidade. Que é um momento circunstancial e que está passando, mas prorrogar então esse auxílio que já está em vigor. E o outro requerimento do senhor fala de uma parceria que já deu certo, o senhor está pedindo para retomar um projeto em parceria com a nossa Unesp, com a Faculdade de Ciências Agronômicas, né? Sim, é um requerimento direcionado ao secretário de Verde, ao senhor Felipe Martins, onde eu peço a retomada de um projeto que existiu aqui em Botucatu, em outras gestões, e que era muito importante, que eu vou tentar explicar de que forma que eu enxergo esse projeto. Esse projeto, ele tinha uma tríplice função. Primeiro, capacitar alunos nossos de projetos sociais no contraturno escolar. Então, se a criança ou adolescente estudava de manhã, esse grupo à tarde estava no lajeado, numa estufa reservada pela Faculdade de Ciências Agronômicas para esse fim. Se ela estudasse à tarde, de manhã ela participava do projeto. E o que acontecia nesse projeto? Ela aprendia como se produz muda de hortaliça, conhecia, manuseava, tá? Tanto o substrato, quanto a bandeja, a irrigação. Ela aprendia tudo como se fazia. Os alunos da agronomia e de ciências florestais conseguiam colocar na prática os seus conhecimentos teóricos. E a população, principalmente a população mais carente, era beneficiada com essas mudas. Então a população levava para casa essas mudas que eram distribuídas em forma de rodízio pela cidade, aquele bairro recebia numa semana, na outra, outro bairro, e com isso a população conseguia cultivar essas mudas, pois a prefeitura e a faculdade de agronomia entregavam uma cartilha educativa. Então a população ela conseguia cultivar no seu quintal aquela hortinha, famosa hortinha de casa. Então eu estou pedindo para que se analise a possibilidade de retomada desse projeto. Porque hoje, Adriana, nós temos, infelizmente, no país, uma subida muito forte dos preços, né? E quem sempre acaba sendo prejudicado é a população mais carente. Então, se ela conseguir produzir em casa mudas que serão ofertadas pelo poder público, produzir o seu alimento, sua hortaliça, o seu tomatinho, uma parte da sua base nutricional será atendida, correto? Então, esse projeto ele é muito importante e ele é muito, nesse momento, principalmente, onde as pessoas estão com dificuldade de adquirir alimentos. Esse olhar social faz parte do trabalho do vereador. Com certeza. E nós temos que ficar ligados, né, todos os dias e buscar soluções que sejam possíveis e passíveis de serem implementadas. Essa é uma delas, porque o custo é muito baixo pelo retorno, é muito baixo. Pois numa estufa você produz milhares de mudas. Então a prefeitura, na época, ela entrava com o custo das sementes e do substrato, que é a terrinha, aquela terrinha preta que todo mundo sabe, quando vai no mercado, vai lavar a verdura, é aquela terrinha preta. Então, isso para a prefeitura e para a universidade, se você medir o que eu vou gastar, mas o que vai trazer de retorno, é muito alto o retorno pelo custo baixo de investimento. Muito bem, obrigado, vereador Marcelo. Esses foram, então, os requerimentos apresentados e aprovados em plenário e de autoria do vereador Marcelo Sleiman, direto da sessão da Câmara de Botucatu.